Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fake, don't believe in ceilings. I just... Ô Murilão, eu queria fazer um mistério pra falar onde a gente tá, mas não vai dar, sabe por quê? Tudo preto e branco, é Corinthians pra todo lado, só que tá na capa, cara. Eu esqueci que eu coloquei na capa. E aí, a gente vai dar um pega pesado hoje? No Corinthians. No Corinthians. Ô Murilo, mas você era corintiano, velho. Não vamos falar desse assunto, né? Mentira! Galera, pra quem nunca entrou, inclusive eu nunca entrei, porque o Murilo já jogou aqui um amistoso e eu fiquei trancado pra fora. Deixaram pra fora na rua lá. E hoje deixaram entrar, então, ó. Top! Vamos lá. Murilo, fala aqui o que tá rolando. Jogo do? Estrela. O Murilão agora tá jogando no Estrela Dourada Sub 10. E o amistoso que o papai falou foi pelo Liga. E foi com o time de salão, né? É, foi com time de salão, não foi de campo. É isso aí. Então, galera, ó, quadrinha de tênis top. Então vou tentar gravar algumas coisinhas aí de dentro, né? Sim. E vamos torcer pra ser um jogão. É, acho que é lá longe, meu. Que é gigante, cara. Uia, mais quadra de tênis. Tem piscina lá pra trás, ó. E aí? E ô Murilo, esqueci de perguntar, qual que é o campeonato? Paulista Cup. Paulista Cup Sub 10, né? Sim. O ano que vem, se der tudo certo, aí federa. Paulista. Vai jogar o Paulista Campo 11. Então vou tentar gravar. Não sei se vai poder ficar gravando lá, né, Murilo? Sim. Mas eu vou tentar pegar alguma coisinha aí pra nós. Tão meio perdido, mas a gente já se acha e volta. Voltemos? Já. Já. A gente já se achou aqui já, né, Murilão? Já se achou, já estamos procurando aqui o campo que a gente vai jogar, acho que vai ser o último lá, mas enquanto a gente não vai pra lá, a gente tá aqui assistindo o treino da galera. Aqui. Tá a molecada pro vestiário. Vai trocar lá, colocar o fornamento. E pra cima. Falta uma meia horinha pra começar, eles já vão lá fazer os preparativos. A molecada devidamente fardada, braba. Fardinha, hein? O Murilão. Tem três Murilo no time. Murilo, Murilo e Murilo. É Murilo demais. Ó a tropa entrando aí, todo mundo junto e misturado. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Então vou pegar alguns lances aí e depois a gente vem com os comentários do Murilo, do Gazeta. Vamos nessa. Bola vai rolar aqui no Parque São Jorge para Corinthians Estrela Dourada. Apito árbitro, rola a bola. Paulista Cup categoria Sub-10. Você vem comigo, Victor Luiz, e com a equipe ER Esportes. Olha eu de novo aqui, galera, com uma notícia boa. Vou conseguir pegar uns lances legais porque estavam transmitindo. E ninguém menos que a ER Esportes, pessoal que é sensacional. As imagens são ótimas. ER Esportes, tamo junto, galera. Se vocês não conhecem a ER Esportes, já se inscreve no canal deles porque eles transmitem tudo que é jogo e os caras são muito bons. Então tamo junto e misturado e curte os melhores momentos. Daqui a pouco a gente volta para bater aquele papo. Vamos nessa. Na posse de bola, já tenta aqui na direita, Riquelme na velocidade, na dividida, ganha pro Corinthians, grande área ainda, bate pra quem chega, tentava o Gustavo Brasil. E agora o Estrela Dourada pra colocar velocidade aqui pela esquerda. Volta Sané, bola na grande área, toca no corpo do Valentim, rasga. É o arremesso lateral agora. Luiz Guilherme na tentativa. Falta por Estrela fazer a cobrança. Arbitragem autoriza. Tá aí a finalização, levantamento. Na realidade, desvio de cabeça. Próxima bola para quem sobra lá atrás. Valentim. Valentim dá o giro, faz o corte em cima da marcação. Para sair jogando ali o passe que entra na dividida. Vamos ver a sobra. Olha o chute. Defesaça no Gustavo Lopes. E aí a chuva que cai agora. É na tentativa aqui na direita. Levantamento pro gol. Pegou, largou. Pega de novo o goleiro. Aperta a chuva, hein?
Fim do primeiro tempo, 0-0. 0-0, o jogão foi equilibrado. Foi equilibrado, foi muito bom. Parabéns, molecada. Top. Tudo pronto para começar o segundo tempo. Lembrando que são 3 tempos de 15 minutos. Saída do Corinthians, arbitragem apita. Começa o segundo tempo. De Corinthians 0-0 para a equipe do Estrela Dourada. E aí o Davi encarou, bela bola, chamou num 2, tentou de novo no Zal, aqui na direita. Zal na canhota, o passe pro João Murilo, dominou Samuca, limpou, bateu pro golaço! Gol do Corinthians! Pra sacudir, pra emocionar, Samuca, um golaço de perna esquerda, a bola ainda tocou na travessão. Tá aí o sorriso do garoto no rosto. Vem seguindo a nossa página também no Instagram e no Facebook. Bola aberta, atenção, olha a descida, é boa. Samuel de novo, Samuca, bate! Gol! Do Corinthians! Samuca pra sacudir, pra emocionar de novo na assistência do Murilo Bonfá. Bate de perna esquerda, tá com o pé calibrado. É o segundo dele, o segundo do Corinthians. Olha que volta de novo no Davi. Zal. Recua essa bola no Davi, tenta o giro. Último minuto dessa segunda etapa, Estrela Dourada num contra-golpe em alta velocidade. Quem sabe agora disparou, não pega mais o chute pro gol. Pra defesa do goleiro da equipe do Corinthians. Tudo pronto para começar o terceiro tempo, terceiro período. Apita o árbitro, bola rolando. Vamos pro último tempo. Último período desse jogo que tá 2-0 pro Corinthians. Recomeça para a equipe corintiana. Abertura aqui na esquerda. Pro domínio, vem por dentro de novo. Atenção, bela descida, bela bola. E a enfiada de bola pro Zal. Zal invadiu, belo lance para fazer pro gol. Gol do Corinthians. Zal para sacudir, para emocionar no belo passe do Murilo de novo. Mais uma assistência dele, Zal bate de perna esquerda na bola. É o terceiro do Corinthians para decretar de vez a vitória. 3 para o Corinthians, 0 Estrela Dourada. Escanteio agora, Corinthians na bola. 15 minutos, é o último lance para acabar. O professor para o árbitro apitar o final de jogo. Vem Mamute para a bola. Levantamento, primeiro pau, a bola passa. Aí o árbitro apita, encerra, fim de papo, fim de jogo. Vitória do Corinthians, 3-0. Os meninos jogaram bem, estão começando a jogar agora. A maioria está treinando faz 2-3 meses, né? Então, parabéns, molecada. Vamos treinar e para chegar na próxima vez que não arrepiar eles. Galera, bom jogo. Professor. E aí? Esse ventão, tá um ventão danado, né, Lucas? Meu, Lucas jogou demais. A molecada jogou muito bem. Raul. E aí, Detalhes? Brabo. E aí, Murilão? Dá um salve aí pra galera aí. E aí, curtiu? Curti pra caramba. Jogou na chuva, hein, meu? Uhum. Doideira. Ó, os Murilo, Murilão. Favorou, hein, cara? Joga demais. Olha lá, o molecada brabo. Tira foto aí dos brabão aí, ó. É isso aí, a molecada saindo aí. Agora a gente vai dar mais um rolezinho aqui. Pegar as considerações finais da turminha aí. E aí, Murilão, não foi dessa vez, né? Não. Não. Quanto que foi? Atualiza, eu falei, mas confirma. 3-0, dois gols no segundo tempo. E um no terceiro, no final. No finalzinho, cara. O time deles é muito organizado, é muito forte. É muito aí bom o time deles. Aí muito, subi muito. É, porque tem esse problema, né? Quando o time é mais parelho, você fica lá e cá. Lá e cá, né? Claro que às vezes é com a vantagem para um lado. Mas assim, o time que tá bem entrosado, um time forte, né? É novidade para ninguém, né? Não tá babando ovo de ninguém, não. É, eles são mais ofensivos, aí acaba prendendo você, sufocando muito ali. Você não consegue quase sair com a bola, é uma doideira. Mas os moleques foram guerreiros, meu.
foi uns gols assim que, né? O primeiro gol foi um golaço. O moleque só ajeitou e mandou de esquerda. Acho que foi no ângulo, né? Foi no ângulo. Bateu no travessão e foi. Putz, que golaço. Então, galera, se você curtiu, deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho da notificação. E segue a gente na rede social. E 1, 2, 3 e... Fui. Ronaldo. Fui. Ronaldo. Brilha muito no Corinthians.